temos o nosso concelho a desenvolver-se muito nestes dias. O turismo, há uma maior influência de visitantes ao nosso concelho, mas também por todo este espetáculo que a nós nos orgulha. Catering, febras, barriguinhas, cerveja, vinho, bifanas, tudo o que é possível e imaginário para um rally de Portugal. Logo à noite a cabidela, exatamente. A cabidela, os franguinhos foram mortos fresquinhos, o sangue também já está bom. Ver o rally sentado no sofá não é a mesma coisa. Atacámos quando tínhamos que atacar, defendemos quando tivemos que defender, tivemos um excelente aliado Hyundai, fizemos aqui uma boa operação de campeonato, estou muito contente com o resultado, estou muito contente pela equipa, estou contente pela marca, portanto, tudo correu muito bem. Not necessarily the toughest, but the more complicated, because there is a lot of different surface. We have a sand, we have rough ground. The surface evolves a lot between the morning and the afternoon. Aquí en Portugal da gusto, mucha gente por todos los sitios, vayas a donde vayas, siempre hay gente, siempre mucha. É muita quilometragem que se faz e vê-se gente de todos os países aqui, vê-se muita gente diferente. Vim de propósito de Vila Moura, o Algarve, para ver o rally aqui em cima. Muitos quilómetros, estou cá desde o início. Gostei de ver aquilo que pude ver. Ficamos de boca aberta com a velocidade que eles fazem de mudarem pneus, mudarem motores, mudarem a caixa, uma rapidez. Gosto o convívio em si, a experiência e ver os carros a passar e o barulho que eles fazem. Desde que haja carros e depois bebida e comida, é sempre festa. Eu gosto, não posso explicar. Anda-se muito a pé, leva-se com muito pó, gosta da diversão que os carros dão. Eles têm motores. Para acelerar, é o que o pessoal gosta. Que comida e bebida também. Muita adrenalina. Hello, I'm Jari-Matti Latvala. Follow the Vodafone Rally de Portugal in Auto Club.